Salve, mitos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. Eu estou trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! E eu tô com a minha máscara aqui do Sub-Zero, que vocês estão vendo agora. Eu fiz com minhas próprias mãos, aprendi vendo num canal aí bem legal. Até o Homem de Ferro tá usando dele também, ó. O cara é de ferro e ele está usando. Esse aqui é herói, cara. Esse aqui é exemplo. Que demais! Não se preocupe que eu estarei vendo o vídeo com vocês sem a máscara. Então vocês verem as expressões do meu rosto. Alô! E pra começar a semana, eu estarei vendo com vocês um vídeo que foi muito pedido nos comentários. Vocês estão pedindo poop pra caramba agora. É um vídeo do Rock Lee versus Gaara, a luta que você não viu, beleza? Eu estarei vendo com vocês naquele mesmo esquema de sempre pra vocês verem minhas reações. É do canal do Alberi Jr., beleza? Vocês já pediram desse canal, eu gosto pra caramba desse canal aí, ele é muito bom nos poops, beleza? Então, bora ver esse daqui no mesmo esquema pra vocês verem minhas reações. Bora! Então já vou deixando o seu like bem esperto pra ajudar o negão, se inscreva no canal, ative o sininho, e se você é novo ou nova no canal, sejam bem-vindos. Ai, que delícia, hein? Preto, já sabe que a espada do negão tá aqui para você beijar à vontade. Continua aí sentadinho para você me dar visualizações. E depois disso você se levanta e vai nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem. Sem mais enrolação, sem demora, bora para o que interessa direto para o Reactions, claro, depois da nossa vinheta. Valeu! Vamos ver. Tomara que essa musiquinha não dê flag no canal. Vamos ver. Que isso? Ai. Tua mãe pega na minha caceta. Se os dois estão prontos. Que é isso? Nossa. Essa luta foi bem legal. Que isso? Arém! Tá usando como escudo! Mas é claro que oxe. Não. Um areio protege por vontade própria. É quase como se estivesse viva. Tá em defesa do lugar assim, é mais raiva você... Que isso? Vinte anos depois... Um ninja que não consegue fazer Genjutsu nem Ninjutsu é certamente... Ninjutsu. Essa parte aí limitou. Pesos de tornozelos é básico pro treinamento. Super legal! Super sus! Uau! Super sus! Super muito melhor! Agora posso me mover com ninja. Super legal! Vai, eita, você deixa o viado. Agora! Arouca! Agora! Vai lá! X! X tem que existir! Que isso? Porra! Nossa! Nossa! Eu não posso acreditar! Eu pensava que seu pé era uma loucada! Ele sempre foi rápido, assustado e barril! Nossa, muito zoado! Né? Ih, você pegou! Isso é incrível! Eu nunca vi ninguém! Boa! Seu amigo de olhos pintados está recebendo a pintada que merece! Não era disso que eu estava falando. Hã? Nossa! Como eu pensei? Eu não entendo! É como se ele usasse uma armadura. Uma o quê? Uma armadura. Uma o quê? Uma armadura. Uma o quê? Uma sugada aqui na minha rola. Dura. Seu boiola. Eu não entendo isso. Por que o... Não esquiva. Por uma simples razão. Não sei. Mas... Alô? Isso é o que se chama de uma espada de dois gumes. E o que isso significa? Alô? Ninjutsu nem Genjuji. É uma espada. Ninjuji. Calotos, aldeia da folha.
floresce duas folhas. Me disse isso. Sakura. Então esse garoto é capaz de abrir os cozinhos. Então quantos portões internos ele pode abrir agora? Nada! Qual que é exatamente esses 8 portões internos que vocês estão falando? E a outra? Cala a boca! Os 8 portões são como falso. Ou limitadores de chakra. Eu continuo sem entender. Chakra. Existem portões dentro da rede do chakra. Na com chakra. Chakra. Isso libera as restrições do chá. O resultado disso é que a força dessa pessoa pode ser aumentada em nada. Localizados nos pontos do corpo, começando com a cabeça. É o portão da cabeça, portão do descanso, da vida e da dor, do fechamento, da puta que pariu, da terra, portão do e o portão da que isso, velho? 8 portões internos. Ele abriu, agora vai atacar. Não, ainda não. Meu pinto tá muito duro! Ele tá muito duro! Incrível, o garoto é um X. O quarto portão, o portão da dor, abra! Super! Caraca! Ah não, cara, tu não botou isso não. Não, eu vou ter que botar uma censura nessa parte aí. Putz, cara. Seu puto desgraçado. Mais um, já vai. A Lotus oculta é uma combinação Taiji. Porra? Putz. Garai. Paixão de areia. Meu menino. Agora morra. Diabo. Ah não. Ih, carai. Super legal. Caraca, mano. Bom, tá aí galera, mais um vídeo do Alberto Júnior. Muito legal esse aqui, eu gostei pra caraca. Um cara muito zoado mesmo, cara, muito zoado. Se bem que qual poop que não é zoado, né? Mas enfim, eu espero que vocês tenham curtido. Mais um poop pra vocês aí, tá bom? Pra começar a semana, não se preocupe que eu vou trazer mais, tá bom? É só vocês comentarem lá no meu Instagram ou no meu Facebook. Vamos botar só no Instagram que é melhor. No Instagram é mais fácil pra pegar, beleza? Então, isso, galera, muito obrigado a todos. Eu vou ficando por aqui, aguardem mais vídeos do Negão. Até a próxima e valeu! Você deu hate no canal do Negão? Sim, e daí? O tubarão tá aí pra te pegar! Ih, rapaz.